Bem-vindo a todos. Nós, como anunciado no e-mail hoje, a gente lê, continua com a teogonia, vamos ler a descrição ao Tártaro, e daí a gente passa para o Platão. O interesse, dessa descrição ao Tártaro pode ser a continuação do. Da Titanomaquia é que o Tártaro parece ter alguma conexão com o não ser, né? Que será a representação mítica do não ser. E é para lá que os deuses são. Se, né, podemos pensar o Tártaro como representação disso, ou na realidade nem isso, porque talvez o não ser na realidade seja os mortais. Se os deuses são aqueles que sempre são, eles estão no ser, então são os mortais que realmente morrem, acabam, são eles que estão contaminados de não ser. E daí o Tártaro seria, na realidade, aquilo que, entre os deuses, é como é o arquétipo do não ser, alguma coisa assim. Falamos de como falamos de como no Sofista de Platão ele entra nessa questão de o que seria o arquétipo, a forma de não ser, seria a mistura da diferença do outro com o ser. E até porque aqui é para cá que vão os deuses punidos. Mas vamos então ler. Que todo mundo pegue sua teogonia, descrição do Tártaro, isso é página 141, começando na linha 100 e, 722, parece, 721. Vamos ver. Fernando, você quer começar? Vamos lá, é o Vamos lá. Tártaro. 9 noites e dias, uma bigorna de bronze cai do céu, e só no décimo atinge a terra, e caindo da terra, o Tártaro nevoento. E 9 noites e dias, uma bigorna de bronze cai da terra, e só no décimo atinge o Tártaro. Cerca-o o muro de bronze. A noite em torno verte-se 3 vezes ao redor do gargalo. Por cima, as raízes da terra plantam-se e do mar infecundo. Aí, os deuses titãs, sob a treva nevoenta, estão ocultos por desígnios de Zeus agrega nuvens, região bolorenta nos confins da terra prodigiosa. Não tem saída. Impôs-lhes Poseidon portas de bronze e lado a lado percorre a muralha. Aí Giges, Coto e Briareu magnânimo habitam. Guardas fiéis de Zeus porta égide. Aí da terra trevosa e do Tártaro nevoento, do mar infecundo, do céu constelado, de todos estão contíguos as fontes e confins, torturantes e bolorentos, odeiam-nos deuses. Vasto abismo, nem ao termo de um ano atingiria o solo quem por suas portas entrasse. Mas de cá para lá o levaria tufão após tufão torturante, terrível até para os deuses imortais esse prodígio. A casa terrível da noite trevosa eleva-se aí oculta por escuras nuvens. Defronte, o filho de Japeto sustém o céu ambro de pé, com a cabeça e infatigáveis braços inabalável, onde a nuvem e dia se aproximam e saúdam-se cruzando o grande umbral de bronze. Um desce dentro, outro vai fora. Nunca o palácio fecha a ambos, mas sempre um deles está fora do palácio e percorre a terra. O outro está dentro e espera vir a sua hora de caminhar. Ele tem aos sobreterrâneos a luz multividente, ela nos braços o sono, irmão da morte, a noite funesta, oculta por nuvens cor de névoa. Aí,
Os filhos da noite sombria têm morada, sono e morte, terríveis deuses. Nunca o sol fulgente olha-os com seus raios ao subir ao céu nem ao descer o céu. Um deles, tranquilo e doce aos homens, percorre a terra e o largo dorso do mar. O outro, de coração de ferro e alma de bronze, não piedoso no peito, retém quem dos mortais agarra, odioso até os deuses imortais. Defronte, o palácio ecoante do deus subterrâneo, forte Hades, e da temível Perséfone, eleva-se. Terrível Cã guarda-lhe a frente, não piedoso, tem maligna arte. Aos que entram faz festas com o rabo e ambas as orelhas. Sair de novo não deixa. A espreita devora quem surpreende a sair das portas. Ok, Aí. até aí. Obrigado. A gente já acumulou aqui muito, muito conteúdo. Então, de novo, a gente vê que quando Zeus é mencionado conectado ao Tártaro, ele justamente é o Zeus agrega nuvens, né? O Zeus que causa escuridão. Essa é uma descrição curiosa. Por um lado, ele diz que não tem saída, mas tem portas. Mas a gente pode entender isso simplesmente que as portas estão fechadas, e que tem esses guardas, né, Gigispoto e Briareu, que seriam então aqueles que guardam a separação desse lugar odioso, e o resto do mundo. E daí, de novo, antes eles apareceram como aqueles que decidem a batalha entre o Olimpo e os titãs, e aqui são aqueles que agora guardam justamente o limite entre os dois. Tem aí uma ressonância entre essas duas funções. Mas mais sobre o Tártaro, ele é primeiro dito aqui uma coisa muito curiosa. Aí da terra trevosa e do Tártaro nevoento, e do mar infecundo e do céu constelado, de todos estão contigos as fontes e confins. Então, as fontes, as regai, então, de onde elas vêm, e também os limites. A junção de fonte e limite é algo que vimos com respeito ao horizonte também. E é justamente essa passagem que é usado pelo Eudoro de Souza para aproximar o caos de Hesíodo ao Oceano Homérico. Aqui você diria, mas onde é que está o caos? Bem, por um lado, essa ideia que estão aqui as fontes de todas as coisas, né? Vimos que ele é a fonte das coisas por sissiparidade, mas também aqui temos a expressão vasto abismo, chasma mega. Chasma não é caos, mas é a mesma raiz. Também, então, lá está House. E também nós vamos ver aqui toda a prógene do caos, né? Porque é a terrível noite e todos os seus filhos estão aqui. Então, vasto abismo, nem ao termo de um ano atingiria o solo quem por suas portas entrasse. Mas de lá para cá eu levaria tufão após tufão torturante, terrível até para os deuses imortais este contígio. Por essa passagem, o Jato Hanno, no seu ensaio que acompanha a tradução, ele chama o Tártaro de pura queda, né? É um lugar em que você só cai, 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 e que não há aqui nenhum solo, né? Então, da mesma maneira em que que o Eros é o princípio de união, se opõe ao caos, que é o princípio de divisão, a Terra, que é o lugar estável, o princípio da estabilidade, se oporia ao Tártaro, a pura queda, né, a pura falta de estabilidade. E temos aí, então, duas, e
que haveria também uma correspondência entre, de um lado, a Terra e o amor, né, e o Eros, e vemos, comentamos da última vez, como a Terra está sempre tomando partido da nova geração. Ela é terra nutriz, ela está comprometida com essa fertilidade do Eros. E, por outro lado, vemos aqui que toda a descendência do caos está dentro do Tártaro, está abrigada no Tártaro. Então, o Tártaro seria o lugar onde se habitam as coisas que nascem por divisão. E dentro daqui, de alguma maneira, não deve ser dentro do ambiente com as muralhas de bronze, porque tem entrada e saída. Mas na mesma região é descrita a casa da terrível noite, em que noite e dia alternam de lugar. E essa oposição de noite e dia vimos que se aproxima da posição entre ser e não ser. Tanto que, se o dia nasce da união da noite com Erebus, então é como isso reflete a ideia de que de uma negação, a negação da negação gera a posição, né, a afirmação. E nunca nenhum dos dois, né, essa alternativa, ou noite ou dia, reflete a alternativa parmenídea entre ser e não ser. De novo, isso sugere que estamos falando dos arquétipos dessas coisas. E isso continua na descrição dos filhos da noite, né? Ele menciona sono e morte, mas lembrar que os filhos da noite também são batalhas, mentiras e todas aquelas coisas. E também ele fala daí do Hades, da temível Perséfone. Então também o local dos mortos. Essa coisa de que quando alguém chega lá, o cão não deixa sair. Então quem morre não volta. Essa ideia. Mas é interessante que Platão, no Crátilo, ele tem várias etimologias que viram de cabeça para baixo o significado tradicional das palavras. E uma das mais chocantes é a de Hades. Então, Hades é etimologicamente ligado a desaparecer, a algo que não é visível ou invisível. E ele diz então que ele na realidade é um grande sofista, por que que as pessoas ficam lá? Porque eles adoram os discursos dele e que não saem de lá. Então ele é como se fosse o modelo de filósofo. As pessoas não saem do Hades porque gostam de lá. Sim. E até aí. Vamos continuar, então. Guilherme, você quer ler? Aí habita Deus? Aí é verdadeiro. Aí habita a deusa detestada dos imortais, terrível Estige, filha de oceano refluente, a mais velha, longe dos deuses em ilustre palácio, coberto de altas pedras, todo ao redor com as colunas de prata se apoiam. Pouco a filha de espanto íris de ágeis pés, aí vem mensageira sobre o largo dorso do mar. Quando briga e discórdia surgem entre imortais, e se um dos que tem o palácio olímpio mente, Zeus, e se um dos que tem o palácio olímpio mente, Zeus faz Íris trazer o grande juramento dos deuses, num jarro de ouro, a longe água de muitos nomes fria. Ela precipita-se da íngreme pedra alta, e abundante sobre a terra de amplas vias do rio sagrado, flui pela noite negra, braço do oceano, décima parte ela constitui. Nove envolvem a terra e o largo dorso do mar, com rodopios de prata e depois caem no sal. Ela só proflui da pedra, grande pena aos deuses.
Dos imortais que têm a cabeça nivosa do Olimpo, quem espargindo-a jura um perjúrio já sem fôlego por um ano inteiro, nem da ambrosia e do néctar se aproxima para comer, jaz, porém, sem alento nem voz num estendido leito e mau torpor o cobre. Quando a doença perfaz um grande ano, passa-se uma a uma prova mais áspera. 9 anos afasta-se dos deuses sempre vivos, nem frequenta conselho nem banquetes 9 anos a fio. No décimo, frequenta de novo reuniões dos imortais que têm o palácio Olímpico. Tal juramento os deuses fizeram da estige imperecível água ogígia que brota de abrupta região. Aí, da terra trevosa e do Tártaro nevoento e do mar infecundo e do céu constelado de todos estão contíguos as fontes e confins, torturantes e bolorentos, odeiam-nos os deuses. Aí resplandentes portas e umbral de bronze inabalável, embutidos em raízes contínuas, nascido de si mesmo. Defronte, longe dos deuses, os titãs habitam além do caos sombrio. Os ínclitos aliados de Zeus estrondante habitam um palácio no alicerce do oceano. Cotos e Giges, abriareu por sua bravura, o gravitroante treme terra, fez seu genro, deu-lhe por sua esposa sua filha, Andaomba. É aí, obrigado. Então, aqui no final, você vê que ele retoma coisas que ele falou no começo. Então, no começo, ele fala da queda até o Tártaro, daí ele falou dos muros, daí ele falou, né, estou contigo as fontes com pis, estou pronto para o Oriente, odeio nos deuses. Aqui, ele faz o inverso. Primeiro ele lembra contíguos as fontes dos confins, e daí ele fala do umbral de bronze. Né? E daí ele sobe até, assim, ele chama, e daí ele fala de Cotos e Giges. Mas eu digo que ele sobe porque ele menciona os ínclitos aliados de Zeus. E aqui temos caos. Né? Agora, esse tipo de construção, chamamos uma construção em anel, A, B, B, A, mesmo se A e B e BA estão bem longe um do outro, é um jeito que se tem, num poema como esse, de marcar uma unidade. Então, embora haja uma continuidade com o que acabou de ser dito, né? Ele disse no final da passagem sobre a Titanomaquia: e sob a terra de ambas vias lançaram-nos e prenderam em prisões dolorosas, vencidas pelos braços, apesar de soberbos, tão longe sob a terra como é do céu, pois tanto é da terra da por um nevoento. Então, natural seguir daí para uma descrição do Tártaro. Porém, essa coisa tem uma unidade justamente por essa composição em anel. ABBA. A gente está na teogonia. Então, ele volta para esse tema do Tártaro ser odioso aos deuses, e lembrem-se também que vemos no texto de Platão, como ele diz que a mentira verdadeira era a coisa mais odiosa aos deuses e aos homens. Então, o Tártaro, numa interpretação platônica, por ser talvez onde tem caos, é o que faz o discurso verdadeiro se tornar falso e por isso ser odioso aos deuses? É o que, como é que fala? Desorganiza as coisas. Desorganiza e confunde. Parece, parece, se pensarmos nesse lugar sem que é pura queda. Claro, no lá a verdadeira mentira é o engano, né? A ignorância na alma. Então, de alguma maneira, então talvez o que estamos diante aqui é, e lembra, isso liga justamente com o tema do juramento, né? Então, ele fala que do rio Estige, né?
Depois, tradicionalmente, Rio dos Mortos, também junto com o Leti e outros. Mas, então, o Rio de Estige é o juramento dos deuses, é a palavra deles. Quando eles vão jurar alguma coisa, eles bebem essa água, que é desse rio, e daí, se eles quebrarem o juramento, daí eles caem num torpor, justamente numa situação de ignorância. E daí, por 1 ano e 9 anos depois, eles estão fora e distante da companhia dos deuses. Então, companhia dos deuses seria, né, seu conhecimento, né? Eles estão fora, se os deuses são o que sempre é, né? E isso é assim simbolizado pelo fato que eles têm a cabeça branca do Olimpo, né? Eles são aqueles que têm o Palácio Olímpio. E então, lugar de máxima luminosidade, né, do pico da montanha. Então, eles estão distantes disso quando eles estão lá, afastados dos deuses por terem se perjurado. Então, levando em consideração que os deuses eles são arquétipos e formas, você se distanciar dos deuses por 9 anos e ficar em torpor por 1 ano significa você esquecer as formas e durante esses 9 anos você estar longe das formas. E aí você volta para junto das formas. Isso seria uma interpretação possível, mas tem outros, mas certamente não é coincidência que Platão, no Fedro, no livro que a gente leu, fala de um ciclo de 10 mil anos. E aqui ele também fala de um ciclo de 10 anos. Todo esse contexto aparece de novo no Prometeu Acorrentado, que ocorre justamente nesse lugar de onde cai o rio Estige. Então, pela geografia mítica do Hesíodo, parece que o oceano, né, então esse rio que constitui o horizonte, ele dá 9 voltas em torno da Terra, e daí tem uma última volta que cai, né, e vai para o Tártaro. E é esse o rio Estige. Então, também, de novo, é um aspecto do horizonte, mas é um aspecto, de alguma maneira, odiado pelos deuses, ou perigoso pelos deuses. Lembre que isso não é a primeira aparição de Estige. Estige já apareceu antes, dando a vitória para Zeus. Deixa eu só pegar essa passagem. Sim. Isso foi lá pela linha 383 seguintes. Estige, filho do oceano, nida Palas, no palácio, pariu zelo e vitória de belos tornozelos, e pariu poder e violência, insignes filhos. Poder e violência são os deuses, me prometeu acorrentado, que acorrentam, ou bem que forçam a testa a acorrentar. Longe deles não há morada de Zeus, nem pouso, nem percurso por onde o Deus não os guie, mas sempre perto de Zeus gravitroante repousam. Assim decidiu Estige, impressível oceanino, no dia em que o Olímpio relampeante a todos os imortais conclamou ao Alto Olimpo. Disse quem dos deuses combatesse com ele, os titãs, ele não o privaria dos prêmios a que cada honra manteria como antes entre os deuses imortais. E que o não honrado sob Crono e sem prêmios, honra e prêmio alcançaria como é justiça. E veio o primeiro Estige, perecível ao Olimpo, com os filhos, por desígnio de seu pai, honrou a Zeus e supremos dons lhe deu, fez dela próprio o grande juramento dos deuses e seus filhos para sempre residirem com ele. Assim, para todos inteiramente, comprometeu, cumpriu, ele próprio tem grande poder e rei. Então, a Estige é, de alguma maneira, a gente estava falando na última aula de forças que constrangem os deuses,
Aqui parece ser estígio ter esse papel, né? Não se fala numa necessidade, alguma coisa assim que está vendendo tudo, mas aqui parece ter a estígio esse papel, e ela também tem algo parecido com Cotto e Briareu e Giges, né? Eles foram decisivos para a vitória sobre os titãs, e ela parece entregar a própria vitória e a violência a Zeus. É algo interessante que a violência venha de fora para Zeus. Porque se Zeus é a sabedoria, seria de esperar que ele não use da violência. E Zeus. Ele usa o rei, né? Ele é o rei, ele Ele se usa da palavra, convence. assim, ele se usa do convencimento, ele distribui as honras. Mas. Então é interessante que a violência, primeiro, seja algo do, por exemplo, algo titânico, algo filho da, filho da Estige, e também que daí, mas é entregue a Zeus. Você tem uma pergunta? Deixa eu voltar aqui para ver se tem algumas. E de novo, aqui nós temos ido e vindo, tratando o Estige como uma água, como um rio e também como um personagem. Então, de novo, essa coisa aqui, né? Gaia é a terra, Estige é esse rio, é essa água. Isso, sim. Essa coisa de você beber uma água especial para quando você faz um juramento é algo que você também encontra em outras culturas. A prova da adúltera em Levítico é assim também. Então, é isso sobre. Alguém tem mais comentários ou perguntas, coisas que lhes ocorreram nessa descrição do Tártaro? Deixa eu abrir aqui o chat. Não? Tá bom. Vamos então agora para Platão. A República. Eu não trouxe meu texto, então vou ter que adotar a moda dos alunos e ler no celular. Um momento. Vamos para hoje. Não, não. É um novo que está aí, Ser e Conhecimento. A República, Ser e Conhecimento. Esse todo mundo já puxou? Segunda missa. Ele tá no. Porque o meu celular não está abrindo o drive. Ah. Outras pessoas estão com o mesmo problema? Meu Então, celular é eu. do. Ok, tudo Da bem. Alem, com o Eu Dado. te mando aqui. Mas. Aí. Quem tá mandando? Mandou. Você tem que ver quando chega. Mas ok, então são. Estamos agora no livro 5 da República. Já avançamos, teve aquele estabelecimento das regras para os poetas, uma primeira discussão sobre educação. E daí os interlocutores de Sócrates empurraram ele para dizer umas coisas assim. Pediram para ele mais detalhes sobre a organização da sociedade, e ele, assim, empurrado por eles, impulsionado por eles, ele chega a dizer umas coisas que parecem muito absurdas. Por exemplo, não, que os guardiões da cidade, né, os governantes, não vão ter propriedade particular, que eles vão compartilhar até mesmo as famílias deles. E, entre outras leis, assim, eles acham tudo completamente. Assim, a Sócrates, se for assim, você deve estar brincando com a gente. Mas é nesse contexto em que eles, não, olha, mas espera aí, para que isso funcione, né, o filósofo tem que ser rei. E daí, ah, ok. E daí, então, mas o que que é o filósofo?
Então, a gente está nessa discussão no livro 5. Quem é o verdadeiro filósofo? E começa aqui com na página 215. E isso aqui é uma passagem. Enquanto vocês lerem, vocês vão ver muitas ressonâncias, tanto com Pedro, quanto com o Timeu e também, mais ainda, o Parmênides está bem presente. Suzélia, você quer ler? É a primeira página desse PDF. Não, o PDF. Bem, vocês podem encontrar. Bem, eu também tenho outro PDF que tem o livro inteiro. Você deve ter aberto. Então, no livro inteiro é página 215. Ser e conhecimento. É, tem um Platão, ser e conhecimento. É isso. República, ser e conhecimento. Eu também tenho o arquivo inteiro da República, que eu também pus. Interessante isso. Bem, enquanto você abre, então, William, você pode ler para a gente? Posso. Então, que são verdadeiros filósofos, disse, de quem dirás? Dos que gostam de contemplar a verdade, disse eu. Também tens razão em dizer isso, disse, mas como é isso que estás dizendo? De maneira nenhuma, disse eu, seria fácil se fosse explicar a outra pessoa. Tu, porém, creio, haverás de concordar neste ponto. Qual? Já que o belo é o contrário do feio, eles são dois. Como não? Então, já que são dois, cada um deles é um. Nisso também concordo. E a respeito do justo e do injusto, do bem e do mal, de todas as ideias, o que se dirá será o mesmo, que propriamente cada uma delas é uma. Mas aparecendo por toda parte por causa da comunhão que elas mantêm com as ações, com os corpos e entre si, cada uma parece múltipla. O que dizes está correto, disse. Pois bem, disse eu, por esse critério é que farei a distinção. De um lado, ponho aqueles de quem falavas agora, os que amam os espetáculos, os que amam as artes e os homens de ação. E do outro lado, aqueles de quem estamos falando, os únicos a quem corretamente chamaríamos de filósofos. Como é isso que estás dizendo? Disse. Os que amam as audições e os que amam os espetáculos são extremamente ligados às belas vozes, às cores, às formas e a todas as obras executadas por tais demiurgos. Mas a inteligência deles é incapaz de ver a natureza do próprio belo e de ligar-se a ela afetivamente. É assim que é, disse. Os que são capazes de buscar o próprio belo, de contemplá-lo em sua essência, não seriam raros? Muito raros. Então, quem reconhece as coisas belas, mas não reconhece o próprio belo, nem quando alguém o conduz ao conhecimento dela, embora ele seja capaz disso, na tua opinião, vive uma visão de sono ou de vigília? Atenta para isto. Será que sonhar não é alguém, quer dormindo, quer em vigília, julgar que aquilo que é semelhante a algo não é apenas semelhante, mas é a própria coisa à qual se assemelha? Eu, pelo menos, disse ele, afirmaria que o sonhar é algo como isso. E quanto a isto? Quem, ao contrário, julga que o próprio belo existe e é capaz de contemplar não só ele, mas também as coisas que dele participam, e não toma como próprio belo as coisas que dele participam, nem as coisas que dele participam como próprio belo, na tua opinião, ele vive uma visão de sono ou de vigília? De vigília, certamente, disse. Então,
Teremos razão em afirmar que o pensamento dessa pessoa, que é alguém que conhece, é conhecimento, mas o do outro, que é alguém que emite um parecer seu, é opinião. É bem assim. Então, se essa pessoa de quem dissemos que apenas exprime um parecer seu, mas não conhece, irritar-se e contestar-nos dizendo que não falamos a verdade, o que lhe diremos? Poderemos aplacá-la um pouco e persuadi-la com doçura, sem deixá-la perceber que não é uma pessoa sã? É o que é preciso fazer, disse. Vamos, procura ver o que lhe diremos. Ou, se preferires, nós lhe faremos perguntas, prevenindo-o de que, se conhece algo, não o queremos mal. Mas, ao contrário, com prazer o veríamos como alguém que conhece algo. Mas responde-me isto: quem conhece? Conhece algo ou não conhece nada? Responde-me tu, então, no lugar dele. Responderei, disse, que conhece algo. O que existe ou que não existe? O que existe? Se não existisse, como poderia ser conhecido? Portanto, qualquer que seja o nosso ponto de vista, a seguinte conclusão é suficiente. O que é de maneira plena é cognoscível de maneira plena. Mas se de maneira alguma é, não é de forma alguma cognoscível? Muito suficiente. Bem, se algo é tal que, ao mesmo tempo, é e não é, ele não seria um meio-termo entre aquilo que é de maneira absoluta e aquilo que não é de forma alguma? Seria um meio-termo. Então, se o conhecimento se refere ao ser e, necessariamente, a ignorância se refere ao não ser, também se deve procurar entre a ignorância e a ciência um meio-termo cujo objeto seja esse meio-termo, se é que existe tal coisa. Perfeitamente. Dizemos que a opinião é alguma coisa? Como não? É outra capacidade que não é a ciência ou a mesma capacidade? Oh, é outra capacidade que não é a ciência ou a mesma capacidade? Outra. Ah, o objeto da opinião é um e o da ciência é outro, de acordo com a capacidade de cada uma delas. Sim. E por natureza, a ciência não tem como objeto o ser, conhecer o que é o ser? Na minha opinião, porém, forçoso é que se faça uma distinção preliminar. Como? É aí, obrigado. Então, muita coisa, mas vamos passo a passo, tá? Então, de início, para explicar quem são os verdadeiros filósofos, ele introduz a ideia das ideias ou das formas. Então, de o que as coisas são, podemos dizer, as essências comuns das coisas. Por exemplo, essas ideias de tipo belo, feio, justo, injusto, bem, mal. Ele, nesse momento, você pode, assim, poderia pensar que ele está afirmando a existência de duas coisas aqui. E, de fato, podemos andar com isso. Mas o mais importante para ele é que o contraste com o oposto, por exemplo, a justiça, o contraste com a injustiça, ou bem com o mal, o belo com o feio, mostra para você a unidade da coisa positiva, do bom, ou do belo, ou do justo. Porque a gente pode ser que em diferentes situações, diferentes coisas sejam belas. Para pessoas diferentes, coisas diferentes sejam belas. A oposição, mas que o belo não seja feio, todo mundo concorda. Então, essa oposição ao feio é o que para ele usa para indicar que tem alguma coisa unida aqui, uma mesma ideia. Mesmo se seja difícil a gente entender o que é, essa oposição nos ensina que tem uma coisa aqui. Mas daí ele diz. Que
propriamente cada uma delas é uma, mas aparecendo por toda parte, por causa da comunhão que elas mantêm com as ações, com os corpos e entre si, cada uma parece múltipla. Então, a oposição de cada coisa com seu oposto mostra que ela é uma coisa. Porém, o fato que elas aparecem junto com ações diversas, né? Então, tem muitas ações diferentes, tem músicas, tem batalhas, tem comportamentos, tem atitudes que nós chamamos de belos, com corpos diferentes, tem uma pessoa bela, tem uma árvore bela, tem um cachorro belo, tem coisas diferentes. E também entre si, então, por exemplo, tem uma beleza que misturada com a justiça, mas também ela uma beleza que é misturada com o triângulo, o triângulo belo, esse tipo de, por exemplo, uma simetria em que tem três coisas, correspondência. Então isso faz parecer que tem muitas coisas que são bonitas, tem muitas coisas de beleza. Mas quando a gente opõe o belo ao feio, a gente vê que não, mas tem que ter alguma coisa que une todas essas coisas. Porque todas essas coisas são misturadas com belo, são opostas à coisa feia. Isso, então, é a primeira coisa que ele faz para introduzir a distinção entre as coisas belas e o belo em si. E as coisas justas e o justo em si. Ele vai, então, usar o vocabulário, logo depois, dizer que as coisas belas participam, né, do belo em si. Isso é uma tradição muito percebida da palavra grega, que é metéchen, que quer dizer literalmente, bem, etimologicamente é participar. Participar é ter parte de algo, né? Parte capere, pegar parte. E não quer dizer aqui, participar aqui não quer dizer fazer a mesma atividade que outra coisa. Isso que pode confundir. A ideia é muito mais no sentido de incorporar, né? Que você está incorporando. Então, algo que participa da beleza é algo que incorpora a beleza. Até tem, você pode dizer que isso é muito físico, né? E de fato é uma palavra física. É uma palavra de tipo, aqui está uma herança, você pega uma parte, você pega outra parte, você pega outra parte. Todos participam da herança. A gente usa isso nesse sentido, até hoje em dia, você pode dizer que você participa dos lucros de uma companhia que você tem ações. Mas, assim, é algo que a gente não pensa quando a gente usa a palavra participação. Por isso, eu mesmo, quando eu traduzo, eu prefiro usar a palavra incorporar. Pois, então, elas incorporam o belo. E tem um diálogo, Parmênides, Platão, outro texto, em que daí começa. A partir dessa imagem física, ele começa a desenvolver um bando de paradoxos. Ah, mas peraí, se eu incorporo, se eu participo, ou incorporo, parte da beleza, eu tenho todo ela ou só uma parte dela? E se uma parte dela está em cada um de nós, nós todos temos a mesma coisa? E se só temos uma parte, então não temos toda a beleza, então na verdade somos feios? Né? E ele entra em todos os tipos de paradoxos nesse Parmênides. A gente não precisa entrar nisso agora. Só que ele usa essa palavra, então, participação ou incorporação, para falar da relação entre a essência comum, né, una, seria o belo em si, o justo em si, e as várias coisas belas, ou as várias coisas justas. E é a partir dessa distinção que ele vai daí distinguir entre o filósofo e a pessoa que ama os espetáculos, que ama ver coisas bonitas e tal. É interessante que ele começa numa situação de você poderia pensar que assim é o mesmo grupo e você precisa distinguir o filósofo dessas pessoas. E ele diz que a diferença é que as pessoas que amam as audições, os espetáculos, elas não conseguem distinguir ou prestar atenção no belo. Lembra que isso está bem próximo da visão do Fedro. No Fedro, por que que ficamos loucos de amor? Porque nós vemos no amado,
na pessoa pela qual nós nos apaixonamos, algo que lembra o belo em si. Mas a gente normalmente não se dá conta disso, né? A gente acha que o belo em si está nessa pessoa. E daí a gente vai como louco. Tem um descompasso aqui, né? A nossa mente, o que a gente quer é a forma. Porque nós somos almas, nós queremos exercer a nossa, por assim dizer, atividade natural, que aquilo que fizemos com os deuses, né? Que era ver o ser. É isso que é para isso que serve a nossa inteligência. A inteligência, como ele argumenta logo depois, é aquilo que apreende o ser, né? O intelecto, é o nous. Mas a maior parte das pessoas, elas não entendem que é isso que realmente fascina elas nas coisas. E por isso que elas ficam apaixonadas por outras pessoas, ou também loucas por teatro, ou loucas por várias coisas diferentes, né? Seja lá a paixão de cada pessoa, né? Uma droga, esportes, etc. Apostas. Isso tudo devém porque elas não reconhecem o que é verdadeiramente belo, que é o belo em si, que é o que realmente está atraindo elas na pessoa ou na coisa. Lembra que no Fédro, o que que o filósofo faz? O filósofo, de fato, vai atrás do amado, ele está apaixonado. Porém, ele segura os cavalos dele, né? Ele não pula, né? Mas, na realidade, ele cultiva uma relação com o amado, a pessoa pelo qual ele está apaixonado, de modo que o apaixonado também fica apaixonado por ele. E ambos daí perseguem a filosofia, ambos buscam conhecer as formas, buscam imitar a vida dos deuses, né? Que eles são da mesma turma de um deus. E daí tem aqui a coisa curiosa, né? Que ele diz que quem. As pessoas que não reconhecem a distinção entre o belo em si e as coisas belas são como pessoas que sonham. Porque, então, tem essa imagem da incorporação, como se eu tivesse um pedaço do belo em mim. Mas outra imagem que ele usa aqui, que é da imitação, da semelhança, né? Então, o belo em si seria a coisa verdadeiramente bela. Mas, e nós, as outras coisas, porque elas são misturadas com outras, com outras formas, outras ações, corpos, elas são apenas semelhantes ao belo. Importante pensar que isso são duas imagens, tá? Uma das imagens é a ideia que as coisas que a gente conhece pela percepção são imagens das formas que são os arquétipos, os originais, os modelos. E a outra imagem é pensar que as coisas perceptíveis, elas todas têm uma parte das formas, né? Elas incorporam essas formas. Duas imagens. Aqui ele passou da imagem da incorporação, da participação, para a imagem da semelhança. E essa metáfora da semelhança, ele usou não como metáfora, mas na discussão do mito, vimos antes. Ele disse que não podemos usar mitos, os mitos que recebidos de Hesíodo e Homero, porque a gente está pensando na educação das crianças. Né, dos jovens. E eles não vão distinguir entre a alegoria, a coisa significada, e a imagem. Que é justamente o problema aqui das pessoas que amam as coisas belas, mas não o belo em si. Elas não distinguem entre as coisas belas e o original. Né? Então, não. Um filósofo, né, alguém com mais um adulto capaz de raciocinar e tal, ele consegue fazer uma reflexão sobre o mito que diz que não, peraí, o original são os deuses e eles sempre são bons. Então essa imagem de novo, de Crono castrando o pai dele. Nós temos que interpretar isso de outro jeito, não pode, isso é apenas uma imagem. Então, é o filósofo que consegue fazer isso. Como é o, porque eu também é o filósofo que consegue distinguir entre os arquétipos e as imagens. Então, temos aqui
De novo, como o filósofo é aquele que sabe interpretar o mundo perceptível, ele também vai ser aquele que consegue interpretar os mitos. E a mesma pessoa que se apaixona e acha que é sobre essa pessoa, né, é a mesma pessoa que vai para o teatro, vê o mito e pensa: nossa, assim, é isso. É essa mesma falta de distância. E daí. Ele diz: bem, essa pessoa não conhece de verdade. Daí ele vai, começa um novo argumento para isso. Vai introduzir um argumento de por que essa pessoa não conhece. E daí vocês devem ter reconhecido esse argumento, né? Talvez ele está um pouco escondido por causa de que a tradutora mudou a tradução. É o mesmo verbo que ela muda. E eu acho muito engraçado que ela tenha feito isso, porque dá para ver. Primeiro ela disse: responde-me tu, então, no lugar dele. Responderei, diz que conhece algo, né? E o que existe ou o que não existe? Olha, esse existe aqui é ser. O que é, o que não é. O que muito me estranha é que logo depois ela diz isso, né? Quando o William leu isso bem, ele fez, você tem que ler o é com ênfase, né? O que é de maneira plena é cognoscível de maneira plena. Então, esse é. Esse é que estava lá naquele existe, e a gente discutiu como justamente os argumentos sobre essa coisa que é não funcionam se a gente acha que existe. Daí não, a gente não tem razão para pensar que é algo uno, contínuo, né? Esse é, se vamos seguir a nossa leitura do Parmênides, vai dizer algo é presente, né? Então, o que a gente aqui. E pensar aqui é inteligível, usar o nosso intelecto. Então, aquilo que a gente realmente apreende, né, aquilo que a gente conhece, está presente a nós. Isso faz, assim, faz perfeito sentido, né? Isso ilumina. Então, a coisa que é presente de maneira plena é cognoscível de maneira plena. E a coisa que não está presente de maneira alguma, está completamente ausente, é objeto de ignorância. E daí, então, tem um meio termo, tem uma coisa que está meio presente, meio ausente. E daí ele está sugerindo que, bem, a opinião vai ser o que pega isso. Mas aqui temos, ele está construindo aqui uma certa escala do conhecimento. Tem a ignorância, a opinião e o conhecimento. O não ser, a ausência total, a mistura do ser e não ser, da presença e da ausência, e a presença total, ser. E já lidamos um pouco com isso quando falamos da relação entre, né, no Timeu, entre coisas como matemática, absolutamente certas, e coisas como discurso do Timeu, ou discurso de Hesíodo, né? Então, estamos aqui nesse esforço de construir uma escala do conhecimento ou da presença. A gente está chegando agora às 8 horas. Eu vou fazer a nossa pausa, porque eu tenho que ir em busca de água. E daí a gente volta. Eu espero que seja 5 minutos, mas pode ser que demore mais para eu encontrar água.
Ok, meio derrotado. Não consegui encontrar uma garrafa, mas eu pude beber no bebedouro. Então, o que a gente viu aqui agora é o que se chama frequentemente teoria das ideias, tipo, ou teoria das formas. É importante ter em mente que o que não é essa teoria. Ela não é uma teoria de que, bem, existem essas coisas que a gente vê aqui, existem as muitas coisas belas, e também existe o belo em si. Existem as sensações justas e existem as injustiças. Não é que existe esse mundo e existe outro mundo perfeito. É que, em algo belo, o que há de belo nele é o belo em si. Que em todas as coisas belas há a mesma presença, a presença da beleza. Que em todos os seres humanos há uma mesma presença, a presença da humanidade. É por isso também que ele não usa só a metáfora da semelhança. A metáfora da semelhança faz para ser, bem, tem o original lá e tem as semelhanças aqui. Ele também usa a metáfora da incorporação. Então, realmente tem um. O problema da metáfora da incorporação é essa impressão de, bem, tem uma parte da beleza. Não tem a beleza, se eu sou bela, tem uma incorporação mesmo. Vamos pensar aqui na palavra incorporação, no uso que a gente usa ela para incorporar um espírito. O espírito está lá. Nós aqui falando e ouvindo, somos a humanidade ouvindo e falando. Pensa também quando você tem aqueles posters anunciando uma luta, sei lá, um homem forte vai lutar contra um gorila. E é o homem versus a fera. Isso é um jeito platônico de ver, né? É a humanidade e a bestialidade lá incorporados naquele homem e naquela fera. Não é outro mundo além desse. Enfim, isso tem que ser dito porque frequentemente se retrata Platão como acreditando que tem dois mundos. Mas por esse mesmo argumento, ele só está falando de ser, de presença, né? Não está falando de justamente que existe aquilo e existe isso. Mas o que existe nisso, o que é real nisso, é o que a inteligência capta. E o que a inteligência capta é una. Isso que é a teoria das ideias. Mas vamos continuar a leitura? Então a gente chegou até como. Então a gente vai agora entrar nesse argumento, nessa distinção preliminar, para justificar que a opinião não é conhecimento. Suzele, você quer ler? Tá. Começando com afirmaremos que. Isso mesmo. Não, estás entendendo? Assim também disse, retornemos meu
Aquilo de que estávamos falando, disse. Afirmas que a ciência em si é uma capacidade ou uma espécie capacitada? É uma capacidade, disse. E entre todas, a que tem mais força. E a opinião? Nos aclassificaremos como capacidade ou criaremos em outra espécie? De forma alguma, disse. Aquilo com que somos capazes de opinar não é outra coisa senão opinião. Mas há pouco estava de acordo que ciência e opinião não são a mesma coisa. Como poderia alguém de senso, disse, dar como o mesmo o infalível que o infalível? Bem, disse ele, está evidente que estamos de acordo e que a opinião é algo diferente da ciência. É diferente. Ah! Se cada um delas tem uma capacidade diferente para um e para outro, elas são diferentes por natureza? Necessariamente. O objeto da ciência é o ser. Conhecer sua essência? Sim. O objeto da opinião é opinar? Sim. Ela conhece o mesmo que a ciência? A mesma coisa é acessível à ciência e à opinião? Ou isso não é impossível? Impossível. Aquilo em que ficamos de acordo. Se é que as capacidades têm objetos diferentes, se ambas, algumas ciências, são capacidades, mas uma é diferente da outra, como afirmamos. A partir dessa razão, não há como a mesma coisa ser acessível à ciência comum. Então, se o ser é acessível à ciência, o ser é acessível à opinião, seria algo diferente ao ser? Seria. O objeto da opinião é um não ser, ou é impossível que o não ser seja objeto da opinião? Reflete. Quem tem uma opinião não a refere a algo? Ou é possível ter uma opinião, mas sem uma opinião sobre nada? Impossível. Mas quem tem uma opinião, tem opinião sobre uma coisa determinada? Tem. Mas o não ser não é uma coisa determinada. Ao contrário, nada é um nome que caberia muito bem. Certamente, ao não ser necessariamente atribuímos a ignorância, mas ao ser o conhecimento, com razão, disse. Ah, então não há opinião nem sobre o ser, nem sobre o não ser? Não. Ah, a opinião não seria nem ignorância nem conhecimento? Parece que não. Ah, então é exterior a elas, superando o conhecimento com clareza e a ignorância e obscuridade? Nenhuma coisa nem outra. Mas, disse eu, será que a opinião te parece mais obscura que o conhecimento, mais luminosa, porém que a ignorância? E muito, disse. Então, se situa no âmbito dos dois. Então, se situa no âmbito dos dois? Sim. Ah, a opinião seria meio termo entre os dois? Certamente. Não afirmamos anteriormente que, se aparecesse algo que, ao mesmo tempo, fosse semelhante ao ser e ao não ser, tal como se poria como meio termo entre o ser e o não ser absoluto? E que não seria objeto nem da ciência nem da ignorância, mas o meio termo que aparece de novo entre ignorância e ciência, está certo. Agora está à vista o meio termo que é elas. Aquilo se que chamamos de opinião, está. Ok, peraí, obrigado. Então, aqui chegamos na. Ele introduziu essa análise de o que é uma capacidade, que a gente distingue capacidades em torno dos objetos, em termos dos objetos delas, para dizer, então, se temos duas capacidades, e ciência e opinião são duas coisas diferentes, daí elas vão ter objetos diferentes. E essa coisa, ele não entra nisso, assim, essa análise de uma capacidade vem, por exemplo, de o que que é a audição?
Audição é a capacidade de ouvir sons, é a capacidade que tem como objeto sons. O que que é a visão? É a capacidade que tem como objeto cores, né, ou luz. Então, as diferentes capacidades, a gente distingue elas de acordo com seus objetos. E ainda mais se a gente começar a incluir daí também as capacidades que a gente aprende. A tecelagem tem um objeto, pintura tem outro objeto. É por isso que ele também diz objeto ou efeito. Então ele vai usar isso então para definir ciência comigo. Ciência, e aqui ciência, a palavra ciência, episteme, é compreensão. É porque é algo mais forte do que quando a gente diz ciência. Porque não é só de saber algo, mas saber porque não pode ser de outro jeito. Você realmente entendia aqui. É algo. Saber o teorema. É tipo saber um teorema de matemática, um exemplo de uma coisa não pode ser outro, de outro jeito. Mas não é como saber uma lei física, nos termos de hoje, porque a lei física é pensar, as coisas sempre acontecem assim, mas você não sabe por que tem que ser assim. Não poderia ser diferente, os corpos poderiam cair com outra proporção, as massas, né, podia ser bem diferente. Enquanto o que ele quer saber é essa coisa. Na verdade, é mais próximo do tipo de compreensão que a gente precisa, por exemplo, para aceitar um fato, sei lá, um luto, alguma coisa. E daí você aceita aquilo quando você vê não podia ser de outro jeito. Esse tipo de compreensão é uma coisa. E justamente nesse momento você quer algo, como ele disse, infalível. Você quer saber. Quando você está em dúvida, você não está em paz. Então, ele diz isso. Então, esse tipo de coisa que tem que ser de um jeito e não de outro é aquele sempre ser, né? É alguma coisa que está completamente presente para sua mente. Então, se isso é o objeto da ciência, não pode ser objeto da opinião, porque opinião é outra capacidade. A opinião é essa coisa do, bem, achismo, eu acho, eu percebo, né? E até mesmo, isso é algo importante para ter em mente, até mesmo nessa escala platônica, o que a gente chama de ciência seria, por exemplo, de ciência física, isso também entra como opinião. Também são coisas que a gente não sabe por que que tem que ser assim. É interessante se analisar por conta da mudança de paradigma também. Assim, por exemplo, sei lá, o Newton tinha uma teoria da gravitação dos corpos. Aí, enfim, foi se mudando e tudo mais, até que houve a mudança de paradigma para o Einstein. E o que não quer dizer também que mais para frente a gente não tem uma outra mudança de paradigma que diga que o Newton e o Einstein estavam errados. A gente não está descobrindo o porquê, a gente só está descobrindo as causas, né? Não, os efeitos. A gente não está descobrindo as causas, a gente também não está descobrindo o que é dessa forma, né? A gente está especulando. Ah, a gente está descobrindo as regularidades, a gente está descobrindo as leis, como as coisas são, né? A ciência física nos dá uma descrição muito detalhada. Mas Então, as. uma vez que você chega à ciência que o Platão estava falando, não tem como mudar, né? É como a matemática, Exato. né? Você demonstrou aquilo, você demonstrou aquilo, você sabe aquilo. E, de novo, aquele paradigma da presença. Quando você tem quando você aprendeu o teorema, você pode, quando pedido, demonstrar aquilo. E você tem aquele fato presente somente. Você pode chamá-lo, né, à presença. Então, ele diz. E também, isso quer dizer algo meio estranho. E por isso, também, de vez em quando, você acha que talvez opinião seria o melhor termo. E nós achamos que você pode ter opinião e ciência da mesma coisa. Sim. Eu acho que. Não. Eu acho que Eudório de Souza tinha um peso normal. Mas outra pessoa que realmente conheceu Eudório de Souza pode dizer, ele tinha um peso normal, não. Só olhando para a foto aí, para o desenho.
Então, é o mesmo fato que é objeto dos dois. Aqui, então, que é o objeto de conhecimento e de opinião. Aqui, não. Uma coisa é conhecimento, tem os seus objetos, que são as coisas que realmente são, e outra coisa é opinião, que tem objeto, outra coisa, uma coisa que é entre o ser e não ser. O objeto de conhecimento vai ser o assunto da próxima passagem. Mas de novo, vamos. Então, parece ter algo estranho aqui, mas eu vou tentar desfazer essas estranhezas. Porque nós podemos dizer, por exemplo, que aqui, uma coisa é saber ler grego. E saber ler grego te permite ler a Teogonia de Hesíodo, interpretá-la, traduzi-la, e daí, sabendo outras línguas, você consegue ler esse texto e tal. Então, uma coisa é a habilidade que te permite ler textos, né? Habilidade de uma língua, isso é uma capacidade. Outra coisa é o nous, essa capacidade que nos daria a possibilidade de conhecer os deuses. Uma coisa é, por exemplo, a capacidade que temos de ler uma pintura e de ver, isso aqui está tridimensional, é por isso que as coisas ficam menores na distância, tá representando isso. Outra coisa é a capacidade de entrar numa sala e vê-la. Uma coisa assim, é a capacidade de ver uma superfície bidimensional, interpretá-la como uma imagem de outra coisa. Outra coisa é a capacidade de ver os objetos retratados. Então, aqui temos capacidades distintas, que são objetos distintos, mas também não são objetos inteiramente distintos. Podemos entender como você poderia dizer que, bem, uma pessoa que lê a Teogonia, vamos dizer, e Hesíodo, né, que conhece os deuses, estão falando dos mesmos objetos. Tem uma coisa que é porque os objetos da opinião, né, são as coisas que participam das formas, eles todos. As formas estão presentes neles. Né? Então, eles são todos imagens. E dessa forma, você pode ter uma mesma. Por analogia, você tem um mesmo objeto entre ciência e conhecimento. Só isso para um pouco resolver. Essa tensão que Eu acho que essa distinção entre conhecimento e opinião enquanto capacidade também tem a ver com o fato de que você saber, você tem a capacidade de ver, né? Você não é cego, não é a mesma coisa de você ter a capacidade de ler a Teogonia em grego. Precisa aprender, né? E é a mesma coisa também de você ter a capacidade de ver uma pintura, mas você não tem a capacidade de ouvir uma pintura, porque o objeto da visão é diferente do objeto da audição. E também, assim, o caso da teoria também dá outra maneira de ilustrar isso. Quer dizer, justamente, uma coisa é você poder ver, mas se você não sabe ler grego, você só vê bem, você é grego. Né? Mas se você sabe, ler grego, daí isso aqui é um símbolo de outra coisa, é texto. Né? Então, da mesma maneira, os amantes de espetáculos, eles só conhecem as coisas. Que percebem, que elas veem e ouvem e tal. Eles não são capazes de interpretar isso como contexto, como símbolos de outra coisa que realmente está presente por meio deles. Seriam as formas. Então, e dessa maneira, então, a capacidade de ver as formas e a capacidade que seria a ciência e a capacidade de ver as coisas, de conhecer as coisas perceptíveis, seria a opinião, são duas coisas distintas. E elas têm e não têm os mesmos objetos. Né? Da mesma maneira que a pessoa que não sabe ler grego, a pessoa que sabe ler grego olhando para a mesma frase, elas estão e não estão vendo a mesma coisa. Mas vamos então. 23? Bem, teoricamente essa aula tem 1h45.
Os elfos têm 1 hora e meia. Mas a gente pode ler um pouco mais. Sim. Então, vamos ler então mais essa sessão, que seria a 22, né? Que é a última sessão. Maria Natália, você quer ler? Descobrir, ao que parece, aquilo que participa de ambos, do ser e do não ser, e que corretamente não nomearíamos como puro ser ou puro não ser, a fim de que, se ele aparecer com justiça, digamos, que é o objeto da opinião, atribuindo aos extremos, os extremos e ao meio termo, o meio termo, não é assim? É. Posto isso, que me fale responda nosso oportuno interlocutor, que não aceito belo. Nem ideia alguma de beleza que se mantenha sempre igual a si mesmo. Mas acredito que são muitas as coisas belas. Aquele amigo dos espetáculos que, de modo algum, suporta que lhe falem de uma beleza única, de uma justiça única, nem de tudo mais. Aí diremos: de todas essas numerosas coisas belas, ó excelente amigo, haverá uma que não venha a mostrar-se feia? E entre as justas, uma que não venha a mostrar-se injusta? E entre as santas, que não venha mostrar-se ímpia? Não. Ao contrário, necessariamente elas aparecerão mais ou menos belas e feias, e assim também todas as coisas sobre que indagaste. E quanto aos numerosos duplos, em algo eles parecem menos metais que duplos? Em nada. E as coisas grandes e pequenas, leves e pesadas, serão chamadas mais pelos nomes que lhes damos ou com nomes opostos? Não, cada uma delas, porém, terá sempre algo de ambos os nomes. Então, entre essas coisas, cada uma mais é do que não é aquilo que se afirma que é. Essa pergunta está aparecendo com ânimos que, durante os banquetes, usam expressões não ambíguas e com um enigma inútil sobre o eunuco e sobre o ataque morcego, em que se pede que se decifre com que a partir de onde o eunuco atingiu. É que também ali a linguagem é ambígua. Nada disso é possível conceber com segurança. Nem se é ou não é. Nem se ambas as hipóteses são corretas ou nenhuma delas. Sabes, então, o que fazer com elas? Onde as colocarias melhor, que entre o ser e o não ser? É que não se mostrarão mais obscuras que o não ser, em relação à intensidade do não ser, nem mais luminosas em relação à intensidade do ser. É bem verdade. Descobriremos, parece, que as numerosas normas da maioria das pessoas a respeito do belo e de outras qualidades rodam de certa forma entre o não ser e o puro ser. Descobrimos. Nosso acordo prévio aqui, se algo assim nos aparecesse, deveríamos dizer que é objeto da opinião, mas não de ciência, porque o meio termo é aprendido pela faculdade intermediária. Estamos de acordo. Que vêem muitas coisas belas, mas não o próprio belo, nem são capazes de seguir quem os guia até ele. E vêem muitas coisas justas, mas não o justo em si. E tudo mais dessa maneira, afirmamos que sobre tudo isso ele tem opinião, mas das coisas sobre as quais tem uma opinião nada conhece, necessariamente. E os que contemplam cada uma dessas coisas em si, e sempre idênticas a si mesmas, diremos que eles conhecem e não que têm uma opinião? Necessariamente também é isso que diremos. Então, afirmaremos que eles abraçam e amam as coisas que são objeto do conhecimento, e aqueles as que são objeto da opinião? Ou não estamos lembrados de que afirmamos que eles amam e contemplam as vozes e as cores belas e coisas assim, mas que não suportam que o próprio belo seja algo real? Estamos lembrados. Será que cometeremos um engano chamando-os de amigos da opinião da preferência? Amigos da sabedoria, será que ficar muito zangados conosco se dissermos isso? Não, se eu conseguir persuadi-los. Não é lícito zangar-se com a verdade. Aos que acolhem o próprio ser, devemos chamar filósofos e não amigos da opinião. É bem assim. Sim. Obrigado. E, então, aqui no final ele se refere a etimologia de filosofia com amor à sabedoria. Ele propõe isso a filodoxia, que é amor à opinião. Doxa é opinião. E
E esse enigma que ele menciona do eunuco, teria sido algo assim: um homem que não é um homem pega uma pedra que não é uma pedra e joga e não joga ela com um pássaro que não é um pássaro. Solução: o que é o que é? Solução da charada: um homem que não é um homem, um eunuco, uma pedra que não é uma pedra, um pedaço de lama, joga e não joga, joga e erra, num pássaro que não é um pássaro, um morcego. Mas ele usa isso justamente porque é um professor que é um homem e não é um homem. Então, e isso para ele, todas as coisas perceptíveis são assim, são e não são, né? Então, não que todos os homens sejam eunucos, mas nenhum deles é a humanidade toda. E por assim vai. Essa é o que ele está descrevendo, que essas são as coisas belas e que o filodoxo vê e ouve, que ele gosta, são todas assim, entre o ser e não ser, né? A humanidade não está inteiramente presente em nenhum ser humano, né? Assim como a essência dos pássaros não está presente em nenhum. Por isso que há muitos pássaros, por isso que há muitos seres humanos. Essa única essência se exprime de várias formas. Mas ela está lá, né? E é por isso que então, você tem que praticar a filosofia, que é justamente essa análise das nossas opiniões, perguntas e respostas, que essa reflexão sobre o que é consistente as nossas crenças, para chegar, isolar em cada coisa o que é aquela coisa. E com isso, então a gente chegou no final dessa passagem que ele estabeleceu, né, que tem ignorância, cujo objeto é não ser. De novo, isso nos lembra que ignorância é a verdadeira mentira, que vimos que tem as coisas tá ou de outros deuses. Com isso, a opinião tem como objeto as coisas que são e não são, as coisas perceptíveis, e a ciência, né, ou o intelecto, que tem como objeto o ser. A gente vai, daí, na próxima semana, ou amanhã, ler mais sobre essa escalada em outro texto da República. E vamos continuar com a teogonia também. É isso por hoje. Obrigado.